E aí, pessoal, aqui quem fala o Loki é 666 e estamos aqui de volta em The Escapist. Dessa vez aqui já estamos com algumas coisas aqui para ajudar na nossa grande escapada. Bom, eu joguei 2 dias aqui do jogo seguidos para acumular itens, dinheiro e coisa do tipo. E bom, vamos ver aqui o que a galera tem. Bom, não tem muita coisa importante. Bom, já peguei os pegamentos. Eu consegui fazer a escova elétrica, a drill elétrica. Consegui um chocolate líquido que tinha material sobrando. Eu consegui fazer a tesoura mais fraca. Bom, só tenho um vendedor por enquanto. Eu fiz também bastante missão para conseguir grana. Bom, já que vamos ter que vazar daqui a pouco. Eu já escondi os itens ilegais na privada pra ninguém roubar. Você tem aí? Tadinho do Draco. Você tava querendo limpar sua roupa com alvejante. Tá querendo deixar o branco mais branco. Ele deveria ter pegado o Vanish ali. Mas ok, né? Bom, vamos. Nesse episódio a gente vai tentar chegar no sistema de ventilação já e tentar fazer alguma coisa lá. Mas para isso eu vou fazer um Bad Dummy, que é o bonequinho que a gente precisa. Caramba, meu! Deixou nem comer direito frango. Porra, deixei tudo ali no prato ainda. Bom, ok, ainda tô trabalhando aqui. Beleza. A gente precisa, galera, encontrar alguma coisa que a gente possa conseguir mais rápido. Conseguir mais rápido. Conseguir dinheiro mais rápido e também itens contrabandeados. Que itens contrabandeados é a coisa que vai movimentar a gente aqui na prisão. Contrabandear frango não é uma coisa tão empolgante assim, mas é o que temos por enquanto. Eu realmente estou precisando fazer uma pá. Para isso eu vou precisar de ferro, só que ferro não é barato, os caras não vendem barato não. Então eu vou tentar ver se eu consigo material para fazer uma contraband post. E eu tô muito fraco por causa que eu apanhei dos policiais umas 2 vezes. Vocês sabem que esses policiais, tipo, tem um toque de fraqueza que, tipo, bate na gente e a gente fica fraco. Então a gente tem que tomar muito cuidado pra não tomar uma surra, por causa que a gente tá com muito item importante já. Então qualquer merda que dê no jogo, eu vou tentar voltar no tempo com os saves. Claro, tipo. Oh, caralho. Faltou um. Vou aqui. Seis. Beleza. Ué. Ah, foda-se. Bom, eu vou tentar agora, ó, furtar itens. Conseguir itens. Opa, tem alguém aqui vendendo coisa. Agora que você quer me ver. Tá. Quando eu tava precisando, você não tava querendo me vender, né? Você falou que não tinha. Tá, revista de rotina. Tomara que eles não olhem dentro da privada. Tipo, uma puta falta de sacanagem. Os caras iam olhar dentro da privada. Então deixa eu já segurar na mão aqui. Tem algum item legal aqui? Nope. Nada de ilegal. Perfeito. Bom, beleza. Temos aqui nosso amigo que nos negou antes e agora ele tem o material que a gente quer. Mas agora não é mais útil. Deixa eu ver o que mais eu posso fazer aqui. Bom. Olha, tem mais um vendedor. Opa, tá precisando disso, hein, cara? Papel alumínio, se eu tivesse mais 2 papel alumínio, o negócio ia fazer. Bom, agora não importa mais.
Bom, é hora livre. Isso significa uma coisa que vamos tentar nos safar. Bom, precisamos de mais um papel higiênico. Caralho. Papel higiênico não é tão difícil de conseguir não, galera. Puta que pariu. Policial, você viu a gente? Corre. Corre, corre, corre. Fodeu Bahia. Bom, a polícia não vai perseguir a gente pra sempre, espera. Bom, já vamos fazer aqui um. Beleza. Precisamos de mais um papel higiênico. Provavelmente vai ter aqui no Edu. Ele é um cagão. Então vamos ver. Edu, Edu, Edu. Beleza, conseguimos o segundo papel higiênico. Isso significa que temos uma fake vent. Aí sim, galera. Aí sim, estamos no esquema. Beleza, temos a fake vent agora. Isso significa que... Opa. Preciso disso aqui. Então, vamos lá. Três. Vamos lá, fake vent, caia. Vamos lá, emoção total, galera. Quatro. Beleza. E temos uma grade aqui sobrando, dando sopa, né? Então, meu querido amigo, tô. Mano, tô pedindo pra você ficar com isso. Oh shit. Ok, vamos guardar aqui nossas coisinhas, já que agora temos. Privada. Pensei que isso aqui não gastaria, mas ok, né? E aí, Edu? Beleza, tô presente aí. Uma grade, cara, que legal. Aí você vai poder enfeitar seu cômodo de maneira exclusiva. Ah, mas... Ah, droga, perdi de trabalho. Que merda. Bom, pelo menos conseguimos. Agora vou fazer o que eu tava realmente precisando. Malhar firme pra ficar monstro, porque a gente ficou fraquinho. É, a gente ficou fraquinho. Então vamos malhar forte aqui. Já conseguimos já fazer um rombo lá. Conseguimos já pegar itens importantes pra nos ajudar na fuga. Vou precisar fazer um boneco pra deixar lá na minha cama. Ah não, mano, me deixa malhar mais um pouco, porra. Ah, que droga. Velho, sério, que droga. A gente realmente vai ter que tomar banho agora. Não entendi, malhar depois banho. Ah, entendeu. Churururu, tomando banho, só não deixa o sabonete cair, que pega mal. Churururu. Bom, a gente tem uma saúde de 10, que é uma bosta. A gente precisa de pelo menos 30. Vigilância, a gente tá muito visado aqui. Caralho. Estão vigiando mais que como se a gente estivesse em Bangu 1, só. É horário livre. Ah, entendeu? Pegar um desse, cara. Um cara, tem o quê? Tem nada. Tchau, cara. Tem que trocar de emprego por causa que esse é muito difícil. Toda hora a gente acaba perdendo o emprego. Preciso de um emprego que dê mais grana pra gente, galera. Mas por enquanto é o que temos pra hoje. Meu Deus,
estranho de uso elétrico. Ok, chocolate líquido, não sei pra que serve ainda. Eu fiz ele só porque tinha lá na Wiki e eu fiquei curioso. Ok. Bom, vou aproveitar, né? Malhar um pouco. Vamos tentar malhar bastante, a gente vai precisar ficar forte. A gente fez uma arma boa agora. A gente vai precisar ficar forte pra usar ela. Ixi, o pessoal tá meio... ranzinza. Ok. Vamos tentar aqui o máximo ficar mais forte. Nossa, meu dinheiro que eu juntei tanto trabalho já se foi todo, tadinho. Eu preciso entregar um penapicho, parece, né? Deixa eu ver. É um penapicho. O Edu. Esse Edu também. Porra, vai pedir arma mais forte, né, cara? Pedir um penapicho. Puta que pariu, hein? Penapicho, eu não sabia o que era na primeira temporada, mas é aquela escova invertida que dá pra você esfaquear as pessoas com a escova. É ridículo, mas os caras pedem isso direto, por causa que é a arma mais fácil de fazer na cadeia. E até que é bom fazer isso. Sei lá, pegar um monte de escova alheia pra... Opa! E ficar distribuindo aí, transformando em arma e distribuindo para os presidiários. Aumenta o respeito deles e ainda te dá uma grana, que é bom. Então, tipo, mas tem um cara aqui que ele tá armado com um travesseiro. Interessante. E aí, Edu, tem o que pra mim? Chocolate. Ah, claro, velho. Ah, interessante isso. Tábua. Pode ser útil. Peraí, deixa eu pegar minhas coisas aqui na cela, né? Beleza. Já que é legal mesmo, foda-se, eu vou juntar logo isso daqui. Obrigado, Edu. Você meio que me salvou. Mas é isso, pessoal. O vídeo de hoje vai ficar por aqui. Vou tentar esconder algumas coisas aqui. Beleza, a maioria do pessoal já dormiu. E eu vou fazer o mesmo. Então é isso, quem gostou do vídeo dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal se você é novato por aqui. Na descrição vai ter a extensão, vai ter o canal dos meus parceiros, se vocês quiserem passar lá, dar uma olhada. Recomendo todos. Alguns parceiros vão perder, tipo, a parceria comigo por não estar produzindo conteúdo, infelizmente, mas... os melhores vão ficar, então é isso. Ó quem falou, ó quem vazou e fui. Não esquece de olhar aí a playlist. Se você tá chegando agora e tá vendo só essa prisão, passa aí nos outros vídeos que vocês vão acompanhar aí toda a saga, toda essa fuga aí alucinante aí das prisões. Então é isso, ó quem falou, ó quem vazou e fui.